Eleonora Duse foi uma das maiores atrizes do mundo. Nasceu na Itália em 3 de outubro de 1858, neta e filha de atores. O berço teatral e as fragilidades da situação financeira da família fez com que Eleonora começasse a trabalhar muito jovem, viajando com a trupe da família. Aos 14 anos, ao interpretar Julieta de Shakespeare, seu talento começou a ficar muito evidente. Aos 20, depois de interpretar muitas das peças mais famosas do seu tempo, várias das quais já eram consagradas pela Sarah Bernhardt, essa já foi citada aqui entre as nossas mulheres de fibra. Mas então, Eleonora Duse atinge o estrelato na Europa aos 20 anos e passa a fazer turnês na América do Sul, na Rússia, nos Estados Unidos. Ela chegava como uma desconhecida e partia invariavelmente como celebridade. Tão contagiante era o seu talento. Duse, além de tudo, sempre se manteve independente. Ela fundou a própria companhia teatral, assumindo não só as responsabilidades de atriz, como também de produtora e diretora dos seus espetáculos. Ela é considerada por alguns como a primeira atriz moderna, por ter cunhado um método que ela chamava de a eliminação do eu, através do qual ela tentava se conectar internamente com a expressão do personagem. Ela se separava, de certa forma, dos seus próprios atributos. Extremamente expressiva, Duse conquistou a admiração de outros gênios da área, como Charlie Chaplin e Anton Chekhov. Mesmo assim, ela sempre foi muito discreta em sua vida pessoal, raramente dava entrevistas e quase não comparecia a eventos públicos. Preferia que as suas performances falassem por ela. Ainda assim, em 1923, Eleonora Duse foi a primeira mulher e a primeira pessoa italiana a ser capa da revista Time. Em 1909, decidiu se aposentar. Nessa época, ela começou um relacionamento lésbico com a feminista italiana Lina Poletti, com quem ela viveu por 2 anos. Morreu em 1924, aos 65 anos, de pneumonia. Foi velada e homenageada por 4 dias em Nova York. Em seguida, seu corpo foi transladado para a Itália, onde Duse seria enterrada depois de receber mais outras tantas homenagens. E viva as nossas grandes atrizes!